Fala pessoal, acabamos de olhar aqui o resultado, os números do terceiro tri da BB Seguridade, né, presente na nossa carteira de dividendos desde o início, e os números vieram novamente bastante sólidos, né? Uma aceleração muito forte da última linha, né, o lucro líquido, que cresceu 70% na comparação anual e atingiu 1,7 bi no período, né? Olhando para o acumulado aí do ano, né, de 2022, o lucro líquido já avança algo próximo a 57%, né? Muito em função de drivers que a gente havia já dado, né? E a gente estava esperando na nossa tese, né? Que é basicamente, né, uma performance comercial muito robusta, né? Um crescimento de prêmios emitidos ali na Brasil Seg, né? Muito em função do crescimento e ganho de share da companhia no setor do agronegócio, né? Queda de sinistralidade, né? Em função da normalização dos óbitos do Covid e também na normalização do agro, né? Após a seca vista no primeiro semestre aí do ano, o agro volta a se normalizar, né? E também o resultado financeiro, né? Muito beneficiado pelo aumento da taxa Selic média e também eventual fechamento das curvas mais longas de juros, né? Para dar uma ideia aqui, o resultado financeiro, que no último ciclo, né, foi muito penalizado em função da queda da Selic média, o resultado chegou a bater em 2021, no segundo tri, algo próximo a 1% só do lucro total consolidado. Lembrando que a BB Seguridade é uma seguradora, né? Então a parte financeira é bastante importante e voltou aí agora nesse terceiro tri para uma contribuição, um peso, né, sobre o lucro líquido consolidado da ordem de 14, 14,5%, de 1% para 14, 14,5% do lucro líquido total, né? Com o resultado forte, né, a companhia revisou a projeção oficial, chamado guidance, para cima, tanto de resultado operacional não juros, né? Agora o intervalo de crescimento estimado para o ano está na faixa de 24% a 27%, e também aumentou o guidance de prêmios emitidos, né, para o ano, para o intervalo agora de 25% a 28%, o que é bastante sólido, né? Na nossa visão aqui, esse mais um resultado muito sólido que deve levar, né, a uma nova pernada, né, de revisão positiva de lucro, né, de estimativa de lucro para o ano. Para o ano que vem, BB Seguridade, mesmo após todo o rally no ano, né, BB Seguridade é um dos grandes destaques de alta, né, no mercado. Principalmente entre as ações mais líquidas, né? O ano que vem ainda negocia com preço sobre lucro de um dígito, né? Na casa de 9,7 vezes, e um dividend yield, né? Uma taxa de dividendos bastante atrativa, né? Na casa de 8,5%, 9% para o ano que vem. Então, o BBSE3 segue aí na nossa carteira de dividendos e seguimos bastante entusiastas aí dessa tese. Um abraço a todos.